Quem diria, uma trilogia inteira na lista de 101 filmes para ver antes de morrer. Com os dois primeiros eu não fiquei surpresa, mas o terceiro não é uma unanimidade, por isso eu não esperava ver na lista. Mas eu sou fã do filme, então, que bom. Oi, eu sou Fabiane e esse é o Projeto 1001. Fora o resgate de Han Solo congelado em carbonita no covil do Jabba, o roteiro de Star Wars Episódio 6, O Retorno de Jedi, não difere muito de Uma Nova Esperança. O Império fez outra Estrela da Morte e os rebeldes precisam destruí-lo. Enquanto Luke continua seu treinamento Jedi. No caso, finaliza. O que não significa que o filme seja mero repeteco. Ele traz novos cenários, situações e criaturas para resolver um problema antigo. Expande a mitologia mais um pouco e principalmente a discussão sobre bem e mal, luz e trevas, a tentação pelo mais fácil e sedutor, e a possibilidade de redenção. Mas diferente dos outros, nem tudo nesse filme agrada a todo mundo. Há quem odeie a raça de ursinhos de pelúcia, os Ewoks. E não podemos esquecer do famigerado biquíni da Slave Leia, que Carrie Fisher foi obrigada a usar. Felizmente, a diversão supera os escorregões e George Lucas consegue entregar novamente um blockbuster empolgante. Dessa vez com um desfecho mais definitivo, que acabou não sendo, mas isso aí é outra discussão. E claro, com um final feliz. Feliz nível de todo mundo dançando em todos os planetas de felicidade. Novamente, Lucas assinou só o roteiro ao lado de Lawrence Kasdan e cuidou da criação de mundo, enquanto a direção ficou com Richard Marquand. O Retorno de Jedi não é tão excepcional quanto seus antecessores. Mas ainda é Star Wars, ainda é divertido, e a gente adora passear por essa galáxia distante. Tanto que há exatos 40 anos depois da estreia desse terceiro filme, a gente ainda está consumindo Star Wars de tudo quanto é forma. E aí, qual o seu filme, série ou livro favorito de Star Wars? Deixa aí nos comentários e não deixa de curtir, compartilhar e seguir para continuar acompanhando esse projeto maluco.